E aí, gente, sabadão, dia 4 de setembro, né, praia de Maranduba, bem cheia, uma galera boa na água, olha, fazia tempo que eu não vi assim, hein, e aí tem até escuna já, o passeio começou hoje, eles estavam parados, então vai ter escuna aqui saindo lá pra praia do Bonete, agora aqui da Maranduba, né. Não sei o valor, geralmente é em torno de 50 reais, eu creio. Não, eu não sei, tá, gente? É por aí, precisa consultar com eles, é Lupamar Turismo. Tem um card que vai aparecer aqui em cima, ó. Eu falo um pouquinho sobre esse passeio e tem o contato deles aí, pra quem quiser, ao longo do ano, né? Eles fazem passeio pra lá, bem legal também, aqui saindo da Maranduba. E tá bombando, gente! Agora há pouco ali, ó, os pessoal, os camelôs, sei lá, estavam correndo, não sei o que era, se era o rapa, a fiscalização, uma galera correndo mesmo. Complicado. E é isso aí, gente. Maranduba tá assim hoje, sabadão. Ali, ó, caiaque pra alugar também. E aí dá pra ir remando até a Ilha da Maranduba lá, pra quem tem uma certa experiência. Uma região boa pra remar. Porque fica acomodado, né, olha. Tem aqui a ilha na frente. A Maranduba costuma ter a água bem calminha também, que ajuda a brincar com caiaque, né, curtir, bem bacana. E aí também tem passeio de banana boat. Eu fiz esses dias aqui, só que tava mais tranquilo que hoje, a praia. E fui até a Ilha da Maranduba também. Também aqui é bem comum, já fica banana boat todo dia, praticamente na temporada, fazendo esse trajeto até a Ilha da Maranduba, que é bem legal, gente, sério. É bem gostoso. Vai aparecer um card aqui em cima também, ó, desse passeio aí. Se você gosta, quer se divertir, não se preocupe não, os banana boat não derruba mais no chão como antigamente. É um passeio de subir em cima, fica lá, só desce se for pé na areia, não desce, não derruba não, em alto mar não, e vai todo mundo de colete, bonitinho. E opa, quase tropecei aqui, gente, ó. Enquanto dirigi, não usa celular. E aqui, ó, banana boat, ó. Você encontra, tem vários outros lugares. Lá mais pra frente também tem. E a água tá gostosa, gente, acredito. Tô vendo uma galera na água, falei, pô, não tá com frio, não. Gelada, hein? Tô andando aqui. Tá de boa. A galera também veio pra curtir, né? É isso aí, gente, não vou... Vou embora pra casa, almoçar. Um abraço pra vocês, ó. Isso é porque hoje é sábado, ainda tem muita gente chegando lá. Vocês viram aí pelas imagens, né? Então vai lotar a cidade aí. Que Deus abençoe todo mundo aí, um grande abraço.